Ah, a depressão ajudando ela. Quer ver a cutscene? Você pulou, porra. Se quiser... Não, não pulei, não. Essa aqui é a cutscene. Ah, tá. De certa forma, eu já tô pulando a cutscene, né? Ele segura na mochila. Finalizou o jogo? Não. É... Finalizei o penúltimo capítulo. Agora é o... Ai, caralho. Capítulo. É o último? Esse é o último capítulo. Rapidinho? 15 minutos. Bem que eu demorei menos do que... Do que eu achei que eu ia demorar na última. Então, pode ser. Não, mano, eu tenho que deixar... Eu tenho que começar a deixar ali uma garrafa d'água aqui quando a gente for gravar. Tô falando com sede. Vou esperar terminar pra eu ir tomar água. Tem uma garrafa d'água, eu só não tô bebendo. Ei, não essa, segurou por quê? Essa sua garrafa d'água aí, hein? Ei. Eu vou falar. Segura que eu vou lá. Ela no meu cu. Falar que... Nossa, esse vídeo é muito foda. Já viu essa reportagem? Qual reportagem? Que o cara foi assim no médico. Eu gosto muito com o médico, ele falou... Isso é mais comum do que parece, tá, pessoal? Vários casos chegam assim aqui. Pode ficar tranquilo. Que é o seguinte. O cara, ele tinha uma brisa que ele pegava uma garrafa pet... Aí ele, com água, a garrafa pet com água, só um pouquinho. Aí enfiava no cu e apertava a garrafa. É tipo eu tinha chuca. Essa brisa, né? É tipo isso, mas eu não sei dizer o que ele sentia. Aí ele teve que ir no hospital, que a garrafa não quis sair mais do cu dele. Foi tão longe assim? Aí ele teve que... É, então, acho que foi isso, que não quis mais sair do cu. Aí ele teve que ir no médico falar, ô, senhor, aconteceu isso comigo, tá ligado? Aí, mano, isso virou reportagem. Sabe que o cara enfiou uma garrafa no cu? Ué, mas... Aí os caras entrevistando ele é muito foda. Mas por que que o senhor fez isso? É uma coisa que você fazia diariamente, todo dia? Ele fala, fazia todo dia já. mas por que que tinha água dentro da garrafa, moço? É corra minha, é corra minha. É muito foda ele. E o repórter falando, a esposa dele está chocada. Eu falei, mano, já bem isso. O cara só enfiou uma garrafa no cu, rapaziada. Assim? Virou reportagem, mano. É que os caras não sabem fazer reportagem, né? Qualquer coisa vira reportagem hoje em dia. E ele enfiou uma garrafa no cu. E o médico falando. Que a esposa tá chocada. É que ele fazia isso toda vez que a esposa saía. Ah. Tu acha que aquele cu rei sujo dele? Quer dizer, tu acha que aquele cu rei limpo dele se tentava sozinho? Era autolimpante o butico. Tô imaginando muitas coisas. Cu autolimpante. Eu pensei num cu. Aí, tipo, o cara senta, tá ligado? Aquela soneirinha de jardim que fica tic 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 tic. O sprinkler. É, o sprinkler. Agora vai dentro do butico, aí senta, aí liga e faz tic tic tic. Começa a limpar em volta. É uma má ideia. Eu vou tentar um dia. Não é possível. Tem que ir na pracinha, pô. É, então, não tenho. Eu vou ter que achar um lugar que tenha. Morrer. Dá pra limpar a VAP também, né? Tá, mas vai dar um problema, uma hemorroida. Eu fiquei pensando no negócio. Eu não vou nem falar. Eu acho que é muito gore. É gore? Cara, é porque a VAP mata, né, mano? Não, mas o que mata na VAP é o... É a pressão? É machucar. A VAP, ela conecta onde? Ela... Você pluga a água, e aí depois você pluga na energia um compressor de ar que vai empurrar a água com muita força por um buraco pequeno. Tipo, eu fiquei pensando, e se for um líquido grosso? Tipo, se eu, em vez de água, colocar esperma e enchar no meu cu, pode ajudar de boa? Porque a água, ela é fininha, né? Uhum. Talvez tenha que aumentar o buraco. Maisena. Não, não. Ninguém vai aumentar meu buraco, não. Não, não o seu. O do, tá. O da VAP. Ah, tá. Ei, sai fora. Sai fora. Ninguém encosta no meu buraquinho, não. Agora eu tô imaginando por muito tempo a VAP ligada dentro do cu de alguém. A VAP. Pra mim cortou teu áudio. Ficou só... Lá na VAP. Lêncio, estou na VAP. É a VAP, né, mano? É os guri. VAP é, tipo, é marca. Porque eu lembro quando eu procurei VAP, eu não achei só o negócio de água. Então tu acha que o nome da VAP é, tipo, ácido inox? Ácido inox? É, que é bombril, né? Bombril? Ah. Não, palha de aço. Ácido inox. Ácido inox é outra coisa. Tem uma palha de ácido inox. Sabe que o nome da VAP, na verdade, é mangueirona? Pra que essa... Mano, então, tipo assim, se esse negócio mata, independente do animal que pega, por que usam? Não, não mata, machuca. Eles vão usar isso pra fazer o quê? Limpar prédio? É pra tirar a camada grossa de... Mas de prédio? Sujeira. Porque, tipo, eu pensei que o pessoal usava isso pra cachorro, vaca. Ah, tipo assim, acho que dá pra usar, mas só se você usar na pressão baixa. Pô, mas se for... Mas se for pra limpar um pinche e colocar a pressão alta, já é sacanagem, não? O pug, okay. Eu entendo. O bicho é feito por mutação genética, ele deve aguentar até... Acho que o pug só não sobrevive ele mesmo, sabe? Não, é que na minha cabeça o Wallace tava falando que o pug, ele só sobrevive um certo tempo na vida, é muito pequeno. Então, ele vai durar, não importa o que aconteça, ele vai durar até aquela verdadeira idade. Ah, ele não morre então, pra nada. Assim, ele só morre de velhice. Ia ser um... O pug é tipo uma criatura imortal.
Faz muito sentido o que você acabou de falar. Faz mesmo? Você tem certeza? Não. Ah. Achei que eu tava certo, mas começaram a entender. Tem outros cachorros que tem esse negócio bufado? Ou é só ele que é modificado? Cara, eu não sei, mano. Eu tenho a impressão que tem um cachorro que ele é modificado, mas ninguém comenta, que é o Pinch. Que eu acho que ele só foi um cachorro muito bravo e foi diminuído. Esse cachorro era tipo um cachorro de caça usado em guerra, tá ligado? Aí ele foi diminuído pra ficar mais suave. Será que ele, tipo, ele era a raça mais pica de lobo? A raça mais pica de lobo. Feel old yet. Então, mano, é porque pra mim não entra na cabeça, mano. O Pinch, ele ser o menor cachorro do mundo. Ele não é o menor cachorro do mundo, mas ele é um dos menores. O Salsicha também é outro que eu acho que foi modificado. Juntaram o Chorro, como é que é? É o Ho? No, nele, é o aí ficou tipo cachorro. É, cachorro. Cachorro. É cachorro. Ele é muito grande, mano. Ele virou um cachorrinho. Eu acho da hora o design do cachorro Salsicha. Não, não, é legal, é legal. Ele é bem fofinho. Ele anda todo serelepe. Porque eu não sinto que o cachorro Salsicha, ele anda pra frente. Ele vai andando diagonal e vai se mantendo reto. É, tipo, ele levanta a patinha e ele vai, tipo, eu não sei. Ele vai cambaleando pros lados, sabe? Mas em qualquer momento ele vai tombar pra direita. Por isso que eu... Mano, eu acho muito engraçado o cachorro Salsicha gordo. Ele não... Eu lembrei da imagem. Eu sei que vai ser da fala. Mas, mano, esses cachorros salsicha gordo, mano, é muito foda. Porque, lembrei de uma muito pra eles ter ficado daquele jeito, demora muito. É muito esforço. Ah, era pra direito. É, mano. Foi porque, tipo, não. Ele com as pernas trincadas também, eu acho da hora. Que eles andam, pra porra. Cachorro. Trembolona. Cachorro da trembolona. Deu meu Durateston. Olha, deu. Tava pensando em outro, mas também, esse seu salsicha tinha outro muito foda. Lembro. Ah, o doguinho pançudo. Eu gosto muito desse doguinho também. Que eu não sei dizer se ele engoliu alguma coisa, tipo o gato da Júlia que comeu a cobra, tá ligado? Ele ficou com a pancinha. Ou se ele realmente só é pançudo mesmo. Ele só comeu muito. Aquele lá no dia. Aí depois que ele cagou, ele botou tudo pra fora. Cagou inteiro. Toda a barriga. Porque tem uma rapaziada que caga e caga bonito, né? Caguei 20. Um exemplo de cara que caga bonito aqui, ó. O Digo, pô. O Digo caga bonito? O Digo caga bonito. Porque pensa comigo, né? O quanto mais é esfolado teu butico, mais a merda sai arredondada. E o Digo, ele tem a merda bem redonda. Será que vocês me entendem? Ó, o bichinho rei do cu largo. Falando desse jeito, faz muito sentido. Quer entrar no papo do Digo? É que eu não vi o vídeo do Haluca, né? Se quiser. Eu não sei, eu não vou expressar minha opinião. O que eu achei do vídeo do Haluca? Se o Felipe Neto ver esse vídeo, ele vai falar que tu volta no bolso, hein? Esse cara é o farpa. Esse cara dá farpa que faz muito tempo atrás e ninguém mais liga. É, eu gostava muito de falar mal do Felipe Neto. Sem motivo algum. Pô, eu... Não é que eu gostava de falar mal. Eu achava necessário, pô. Eu gosto... Acho que não era nem errado. Mano, porque, tipo assim, a gente falava... Quando o pessoal falava mal do Felipe Neto, era só umas paradas meio piada mesmo. Porque ninguém odiava o Felipe Neto de verdade, né? É, tipo, blusão. Eu gostava de zoar muito o fato dele falar o óbvio. Aí a gente racista, errado. Eu gostava de pensar que, tipo, o cara com a cor de cabelo dele era uma temporada. Temporada Capitão Pátria. Eu gostava de pensar assim. Ó, o secreto! O secreto! Mano, tinha um secreto dentro do secreto, aí já é sacanagem. Tinha um secreto dentro do secreto. Você pula muito da fase? Um bom bocado. Essa fase não ri. Você tá uma hora aí já. Ok. Eu pensei que ia ser melhor, né? Ah, deu falta 2 minutos. Se der tempo de finalizar a fase 2 minutos. Tá muito próximo do Kumi e eu não sou tão ruim no Kumi. Ainda tem mais uma fase? Não, é tipo assim, é que são metros. Não tem mais uma fase, é só... Tá. Uma parte com vários testes levemente difíceis. Ah, tá, mano. Vai entender. Não tem mais nenhuma fase. Não, eu sei que, tipo, essa parte aí é tu passando pelas fases que tu já passou, só que meio que modificada. Né, não? É. Aí eu fui pra diagonal pra cima. Eu sou bom, mas também não é tanto. Isso aí. errei a mão. Cara, eu sou bom, mas nem tanto, pô. Eu sei que são as fases que tu já passou, só que... Modificadas, né? Buggers version. Nossa, mas foi muito no limite, não? Foi. Mas deu certo. Ah. Pô, você acerta aquilo e não acerta isso. Aí você tá de sacanagem comigo. É que eu economizei o dash. Resolvi. Pô, acho que esse jogo é bonitinho, né, mano? Foi o brasileiro que fez? Foi. A gente vai ver nos créditos, né? O nome dele ali. José Pereira. Quer dizer, acho que foi uma mulher, não. Alice das Torres. Foi um. Acho que um cara que fez a. Arte de pixel art e uma mulher que fez as artes tal, desenhada, não lembro. É que é complicado. É do marketing lá, que é,
Que é aquelas que ele usa de, final, de final de negócio? É, no final de capítulo. Eu tô ligado que a arte foi, acho que foi brasileira. Eu não sabia se tinha sido a arte, foi feita por brasileiro, foi a música. Mas eu não lembro de ter sido a programação. A música não foi feita por brasileiro, por uma... Não, então, é o que eu tô querendo dizer. Eu sabia que não era programação. Uhum. É, a programação foi feita, acho que... Eu não lembro se agora é canadense ou se era dinamarquês. Ufa, ainda bem que não é um estadunidense. Não, não é. Olha, acho quando ele sobe, fica trans. A única coisa que tem de estadunidense aqui, eu acho que é o marketing. Olha lá. Mano, você viu? Tava, os sinais estavam ali jogados na nossa cara, mano. É só o povo que negava. Então, né? Pisca branco e depois pisca rosa. Aí pisca rosa e depois pisca branco. Eu lembro e bem o fundo a bandeira. É, azul. É, então. E quando acaba tudo fica azul. Tava ali na nossa cara o tempo inteiro. É só o brasileiro que não enxergava. Ah. Você vê que a diretora de arte tava empenhada, né? Em esconder mensagens subliminares. Ai, papai. Tá melhor que a J.K. Rowling já. Que ela do nada revelou que a Hermione... Como é que é? Eu lembro disso, mano. Eu até hoje não sei se isso é verdade. Se isso é uma mentira. Se isso é uma loucura da minha cabeça do Alice. Que a J.K. Rowling teve um dia que ela falou que a Hermione era negra. E alguma coisa, sei lá, pobre. Eu não lembro, mano. Ah, lembro que eu nem entrar no assunto. Mas eu lembro que isso aí... Uhum. Acho que deu um B.O. Porque não tinha nada dizendo... Eu sei que ela tentou mudar o personagem da Hermione, só que não tinha nada nos livros indicando isso. Era só do nada quis fazer. É, bater cota, né? Fala assim, ó, gente, meu livro tem um negro. Compra! Pra mim, eu demais, pra que é o corta pros dois lados. J.K. Rowling faz o personagem bissexual, o nome dele. Corta pros dois lados. Ó, tá próximo de acabar o jogo, por sinal. Dá pra ver aí pela contagem regressiva de número. Então acho que não passa dos 5 né? minutos. Pô, mano, quer me fuder mesmo, né? Por quê? Tomar água. Eu vou me esforçar aqui. Eu fico pensando no Alice jogando isso aí. Ô, coisa maravilhosa. O Alice vai jogar isso aí, né? Vai, eu vou fazer ele jogar. Eu ia pegar, sabe o que eu ia fazer? Eu ia pegar o tempo que tu finalizou agora e ia multiplicar por 10. Ia ver se o Alice consegue finalizar em menos ou em mais. Pode ser. Então, mas você eu só não queria ter te falado isso. Porque eu não queria, tipo assim, fazer tu jogar mais lento de propósito. Ah, não. Eu ia garantir que eu não ia fazer isso. Ou mais rápido. Mais rápido eu não ia conseguir. Eu acho que motivação. Mas eu queria que tu jogasse natural. É, eu tô tentando. Tem como guardar um dash pra essa parte aí, não? Não. O que eu tenho que fazer é eu tenho que usar direito meus pulos. Eu tô sendo pulses. Aí, ó, eu tenho que fazer isso daqui. Aí fazer aqui embaixo. Não, não era tão embaixo naquele. Mas o problema é isso daí? Eu achei que o problema era outra coisa. Não, o problema é tipo assim, eu tenho que usar o... Eu não posso usar o dash naquela parte. Eu realmente vou ficar sem dash. Preciso guardar fôlego dela subindo. E eu não posso ficar descendo na parede. Ah, eu falei. Eu achei que quando você desse o dash, resetava o fôlego. É porque eu nunca vi com dois dash, né? Eu vou acalmar aqui. Tá dando very low o fone. Very low. Very low. The Bluetooth to buy is beating your pal. Certeza que eu tô nervoso. Cara, tá nervoso aí porque tu quer, né? Eu não tenho nada a ver com isso aí, não, mano. Aí. Ufa, ainda bem que você passou dessa porra. Fiquei preocupado já. Só que o Alice já voltou, mano, que ele falou que ia pegar os cachorros. Pegar os cachorros? Como assim? É, que os cachorros... Mano, os cachorros do... Eu até agora não lembro o nome dos cachorros do... Eu sempre esqueço. Eu só lembro de um que se chama Xi. Eu só sei que esse se chama Xi, que ele é o único que se dá bem comigo, né? Ele é o único que não fica latindo direto. Ia mandar um, mano, comentário aqui. Ele é um cachorro... Né, eu sei exatamente o que você ia falar, eu acho. Mano, ele é tipo um, tem aqueles cachorro tapete. É fofinho. Não, ele realmente é um tapete. Como assim? Ele tá bem? Mas tá assim, tu sente que se ele deitar no chão, ele se camufla assim de tapete, tá ligado? Ah. Ele é muito peludo. Tipo assim, contando que tipo, eu acho uns pelos de branco assim na minha coisa, na minha roupa. Tem esse branco aqui que você... Não? Dica esse fio de cabelo louro do Vitor, pô. Better low, better low. Eu vou no time do better low. Eu vou jogar até acabar a bateria. Vou jogar até acabar a bateria. Então é isso, né? Não. É que tá muito próximo de acabar a bateria. É isso, né? Acabou o jogo aqui. Então é isso, né? Você não vai conseguir. É isso que eu tô dizendo. Não. Eu consigo. De nada, você vai fuder a gravação. Então tá vendo. Não. Normalmente não altera. Alterava se eu estivesse usando outras paradas. Mas você olha pra direita e não tá gravando. Não. Brinca com isso, que eu tô vendo ele gravar. Até morri ele. Aqui, um aqui. Deu better low. Very low. Ixi. Errei. Ó. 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 Um. Ó.
a skill do menino, a skill do menino nem parece que joga Celeste durante 5 anos. Quanto tempo você joga Celeste mesmo, hein, Leo? Acho que é uns 2 anos. Então tá bom. A bandeira vermelha do comunismo! Você deve gostar mesmo dessa moça, hein, Dave? Gosto, e espero que gostem também. Claro, qualquer namorada sua é nossa namorada também.